Tudo que nós vamos falar aqui, vamos falar a partir de agora, foi muito pesquisado. É, tem pouca gente que realmente sabe sobre isso. E está aí um dos exemplos de qual é o propósito da FEB: é levar conhecimento, informação e conteúdo edificante. Que a primeira convenção que foi realizada em 1930, lá em Natal, no Rio Grande do Norte, foi realizada com o propósito de colocar limites à atuação da mulher no ministério. Resumo é isso. Frida Wingren, ela foi a primeira pastora do Brasil, ações sociais, ensinou, pregou a palavra de Deus, anunciou o salvífico evangelho, realizou apoio em leprosários, escreveu 23 hinos da harpa cristã em um vídeo do Ivar Wingren, quando ele veio aqui no Brasil. Filho de Gunnar Wingren. Ele, se você procurar o Ivar Wingren, você vai achar o próprio filho falando sobre essa profecia. Ele revela, dizendo que naquele momento, o irmão Adolf Udin profetizou não só o local e o tamanho da missão. Olha, Pará é o nome do lugar e é Deus que está mandando vocês para lá. Não foi só essa profecia. Também houve uma segunda profecia. Ele olhou para Gunnar Wingren e disse: o nome da tua esposa vai encontrar neste lugar. E o nome dela é Frida Strandberg. Esse mesmo irmão que profetizou, ele falou: e a tua futura esposa, ela será chamada Frida Strandberg. E se cumpriu justamente a profecia, que eles se conheceram depois de uns quantos anos. Isso, essa chamada ele recebeu mais ou menos em 1909. E eles se conheceram recém em 1917. Depois disso, alguns anos depois, em 1916, ele volta para pedir apoio na igreja lá em Estocolmo. Quando ele volta, já com a saúde bastante abalada, porque tinha pego doenças, estava lutando, ele conheceu Frida Strandberg no hospital. Pouca gente sabe disso que eu vou falar aqui. Esse é um detalhe interessante. Eles se conheceram no hospital. Ela era chefa, simplesmente, do setor lá. Ela é enfermeira formada, né? E foi assim que eles se conheceram. Começou uma amizade e ele falou... E aquilo ali encheu os olhos, abriu a mente, ela ficou encantada por aquilo. Primeira coisa que ela fez: vou me preparar primeiro. Saiu para fazer um curso preparatório de missões. Ela fez esse curso. Depois disso, estou pronto, meu pastor, o pastor dela, Lewis Petrus, ou como chamam aqui no Brasil, Levi Petrus. O pastor dela, pastor da igreja Filadélfia, lá em Estocolmo, lá na Suécia, autorizou, inclusive deu carta para ela como missionária, e ela veio para o Brasil como missionária e chegou aqui em julho de 1917. Em julho de 1917 ela chega aqui e no dia 16 de outubro de 1917 eles se casam. Quem faz o casamento é o pastor Samuel Nistrom. E depois, olha só o que acontece, veio se transformar num dos maiores perseguidores do ministério deles. O momento que marca a história de Frida é o momento em que o marido dela adoece. Aí, no momento em que não tinha jeito, ela teve que assumir a direção. Estava doente e adoeceu e foi só piorando até morrer em 1933. Desenvolver muitas outras habilidades, como musicista, ela tocava violão, tocava teclado. Ela começou a traduzir, ela era tradutora, ensinava na igreja. Era a compositora, escreveu 23 hinos da harpa. Frida Wingren foi a primeira que começou a escrever a revista da Escola Dominical. Então, tudo isso incomodou aqueles pastores. E aí, eles acabaram tendo de se transferir. Em 1924, eles saem de Belém e vão para o Rio de Janeiro, onde chegam em São Cristóvão. E lá, essa igreja existe até hoje em São Cristóvão. O resultado disso aconteceu com a convenção em 1930, em que houve um embate de argumentações. De um lado, nós tínhamos o pastor Gunnar Wingren defendendo o ministério pastoral feminino, o fundamento na Bíblia. De outro lado,
Nós tínhamos o pastor Samuel Nistrom defendendo que não, que a mulher não pode, e venceu, claro, o segundo. Por acabou que foi o que se adotou a partir daí dentro das Assembleias de Deus. Ensinando, escrevendo, criou um jornal chamado Boa Semente, que depois se transformou no atual Mensageiro da Paz. Inclusive, quando ela sai de Belém, quando ela começa a ser perseguida, depois da convenção de 1930, em resumo da história, a convenção de 1930 foi feita com o objetivo de afastar as mulheres da liderança, foi isso. E essa regra valeu para todos, e vale para todos até hoje, tá? Quando ela sai de lá, ela vai e escreve um trecho, que eu vou ler para você agora, o trecho que ela escreveu na Boa Semente, no jornal, escrito assim: despertamos para atender o chamado do rei, avistando nas suas fileiras as irmãs da Assembleia de Deus, que igualmente como os irmãos, têm recebido o Espírito Santo, e portanto, têm a mesma responsabilidade de levar a mensagem dos pecadores. Precisam convencer-se que precisam fazer mais do que tratar dos deveres domésticos. Sim, podem também, quando chamadas pelo Espírito Santo, sair e anunciar o Evangelho em todas as partes do mundo. Essa mensagem assim deixou o pastor Samuel Nistrom, a ponto dele mandar uma carta, aquela famosa carta de 1932, para o pastor Lewis Petrus, e de lá ele desligou. De lá ele disse: não, agora chegou no ponto, vocês têm que voltar. Obrigou a passar o comando dessa revista foi passado para ele. Tanto que quem assume a partir de 1932 é o pastor Samuel Nistrom. Ela é afastada, proibida de escrever, proibida de se manifestar. Só tem um caminho agora: ela tem que voltar para Estocolmo, na Suécia. Estou falando de uma mulher que estava à frente do seu tempo. Eu estou falando de uma mulher que exercia a função pastoral de uma maneira assim dedicada. Ela amava aquilo que fazia e começou a incomodar uma sociedade na época muito machista, onde a resistência contra as atividades da mulher era muito grande. Quando ela chegou no Brasil, a primeira recomendação que deram para ela em Belém do Pará era o seguinte: olha, aqui tu tem que cuidar só dos filhos. Ela disse assim: alto lá, eu vim aqui com uma missão para falar do amor de Deus. E eu sei o que está escrito lá em Gálatas, no capítulo 3, versículo 28. Nisto não há judeu, não há grego, não há servo livre, não há macho nem fêmea, porque todos vós sois um em Cristo. Ela sabia. Ela contra-argumentava e isso incomodava as pessoas. Sabe? Ela sabia. Ela já falava sobre a atuação de ferro. Olha lá. As pessoas não sabem hoje. É falta de Bíblia. As pessoas não conhecem a Bíblia. Romanos, no capítulo 16, versículo 1, Paulo, o apóstolo Paulo, recomenda Febe como a diaconisa que estava em Cencreia. Quem era diaconisa na igreja primitiva era a pastora. Paulo estava dizendo: eu estou aqui recomendando a pastora Febe, que está lá em Cencreia. E mais, no mesmo capítulo, em Romanos, no capítulo 16, e no versículo 7, ele fala sobre outra, e chama, olha o que diz lá, Romanos 16, 7, saudai Andrônico e Júnia, meus parentes e meus companheiros na prisão, os quais se distinguiram entre os apóstolos e que foram antes de mim no ministério. Ele está dizendo, inclusive chama Júnia de apóstola que me precedeu. A saúde de Gunnar Vingre já estava muito fragilizada por conta das várias doenças que ele acabou contraindo aqui na Amazônia. A retirada, não só do jornal, em seguida, do campo, né? Ele perdeu a direção, teve de repassar a direção. E a partir daí marcaram então para setembro o retorno do casal, setembro de 1932, o retorno para Estocolmo, na Suécia. Nesse intervalo em que eles estão esperando, morre a filha. A filha é chamada de Gunvor Vingren, aos 3 anos e 10 meses. Infecção grave na laringe. E essa criança veio a falecer, onde hoje fica o cemitério do Caju. Então, aquilo ali, naquele momento, aquilo comoveu muito o casal. Este hino foi escrito neste momento.
E aí eu volto lá para o início, eu comecei cantando o hino 126, né? Bem-aventurança do crente. Essa, há um relato da esposa do pastor Paulo Leiva Macalão, que diz que quando Gunnar Vigre soube da morte, ele se trancou no quarto e chorou profundamente. E o que acalmou o coração dele foi quando ele escutou, a sua esposa, Frida Vigre, cantando lá na sala. Ele escutava lá dentro do quarto ela cantando. Quando aqui as flores já fenecem, as do céu começam a brilhar. Quando a desesperança se fenece, o aflito crente vai orar. Das melodias se ouviram na escuridão. E ele entendeu que aquilo ali era a resposta que ele estava pedindo para compreender naquele momento de dor, que a vida da sua filhinha se acabou aqui, mas lá no céu ela renasce como uma flor, e aquilo acalmou o seu coração. Ela volta para a Suécia, para Estocolmo. E aquilo machucou bastante. Alguns meses depois, ela faleceu em junho de 1933. E esse foi o golpe mais duro ainda na vida de Frida Vigre. Esse foi o pior de todos os golpes. E a partir daí, ela começou a sofrer algumas alucinações que levaram, por exemplo, ela a ser presa. Amando desse pastor Lewis Petrus, isso tem que ser dito aqui, não dá para esconder a verdade tem que ser dita, e o que eu vou falar aqui para vocês está no livro de Norell. Diz aqui, depois da morte do marido, o que ela faria na Suécia? Tentou voltar para o Brasil, mas a igreja de Filadélfia, por meio do seu pastor Lewis Petrus, não permitiu, a igreja lá. Tentou ir a Portugal, onde ocorreu o mesmo. Está na página 208 do livro de Norell aqui. Por fim, decidiu voltar por conta própria. Mas quando estava na plataforma do trem, com as suas crianças, no caso eram 5, né, eram 6 filhos, uma morreu, um grupo da igreja o impediu. Ela foi levada imediatamente com camisa de força e foi internada compulsoriamente no Hospital Psiquiátrico de Konradsberg, em Estocolmo, no dia, olha a data, 25 de dezembro, dia do Natal de 1934. Tá? Foi esse o Natal que Frida Vigre passou, tendo que ser, os seus filhos foram afastados, os seus bens foram vendidos, as crianças foram morar em uma casa atrás da igreja, e ela foi hospitalizada nesse hospital psiquiátrico de Konradsberg. Os 6 próximos anos foram muito difíceis e ela foi tendo, portanto, piorando nessa situação até falecer no dia 30 de setembro de 1940 com 23 quilos. Perdeu 40 quilos nesse processo. Morreu só pele e osso nos braços da sua filha Margit, no dia 30 de setembro de 1940. E foi esse triste fim da missionária Frida Vigre. Foi porque houve uma pesquisa muito tempo depois, essa história foi ocultada durante muito tempo. E reconhecer que essa foi a primeira pastora do Brasil, uma mulher que dedicou a sua vida. E o pior de tudo, olha essa informação para finalizar aqui. Ela morreu no domingo. Na segunda-feira, o culto transcorreu normal na igreja Filadélfia, lá em Estocolmo. O pastor Lewis Petrus levou como se nada tivesse acontecido. Tá? Relato dos filhos, isso que eu estou falando, porque o pastor Ivar Vigre e a Margarete, que ela morreu no colo, estava lá nesse culto. Esperavam que talvez fosse pelo menos dar uma notinha pequena, falando nada foi dito. Foi dada a bênção apostólica, finalizou tudo. Depois que todo mundo já estava saindo, o pastor pega o microfone e diz exatamente isso que eu vou dizer aqui para você. A cidadã Frida Vigre faleceu ontem, somente isso.
maravilhosa, né? Uma live histórica, né? Sobre a história de uma mulher no dia 8 de março, nosso dia, que fez a diferença, né? Na nossa sociedade, que há mais de 100 anos viveu nas nossas terras, desbravou ministerialmente, né? Nossa Amazônia, nossos estados do país, e deixou essa história tão bonita. E essa canção que nós vamos cantar dela, que é de número 515, ela trata justamente sobre esta mensagem que nós queremos deixar. Pastora Linda, pastorou no Amapá? Não, ela nunca passou aqui pelo Amapá. Mas o casal enviou para cá Clímaco Bueno Asa, que aqui no Amapá foi preso, viu? Quando chegou aqui para vender suas Bíblias, no dia 26 de junho de 1916, o padre que estava aqui fez uma montanha de Bíblias e queimou em praça pública e prendeu ele na fortaleza de São José de Macapá. Ele passou uma semana e só foi liberto com o alvará de soltura que veio de Belém. E ele foi liberto. O padre chegou até lá o cais e disse assim: nunca mais volta aqui, nunca mais traz Bíblia para cá. Mas já era tarde, a semente já tinha sido plantada. E um ano depois foi criada a Assembleia de Deus no Amapá, em 1917. Precisam conhecer o trabalho dessas mulheres, fazendo obra missionária em tribos indígenas isoladas aqui na Amazônia, em regiões ribeirinhas. Eu conheço e posso apontar várias que estão fazendo a obra de Deus com destemor, com amor. E aí vem um analista de internet: ah, não está na Bíblia. Claro que está, eu mostrei agora há pouco, leia Romanos 16. Sabe assim, a mulher pode ensinar, orientar, dirigir culto, pode organizar festa, pode dirigir círculo de oração, pode fazer um montão de coisas, só não pode ser chamada de pastora. É isso? A questão é a palavra, pastor? É isso. É essa que é a questão. Vamos cantar. E essa mensagem fica para todas as mulheres queridas, né? É, Frida escrevia essas canções, assim como os outros também autores, inspirados por Deus e de acordo com a sua vivência, porque estavam sentindo na sua alma. Então, essa mensagem que fica hoje através dessa canção é para você também, que lidera, você que é pastora, você que é missionária, diaconisa, que faz a obra de Deus. E saber que mesmo com todas as dificuldades, as agruras da vida, você não tem que temer, tem que ir com gozo, né? Porque Cristo contigo vai, mulher de Deus. Vamos cantar, então. Se pelos vales eu, peregrino, vou andar, ou na luz gloriosa de Cristo habitar, irei com meu Senhor para onde ele for. Confiando na graça do meu Salvador, se Cristo comigo vai, eu irei, e não temerei, confuso irei, comigo vai. É grato servir a Jesus, levar a cruz. Se Cristo comigo vai, eu